Neste fim de semana, tivemos o segundo turno das eleições e o Paraná registrou poucas ocorrências. O dia de votação foi marcado por tranquilidade, mas para que essa realidade fosse alcançada, foi essencial, claro, o trabalho das forças de segurança aqui do Estado. E é sobre isso e também sobre a redução nos índices de violência aqui do Paraná que eu converso agora ao vivo com o secretário de Segurança Pública aqui do Estado, Hudson Leôncio Teixeira. Secretário, seja muito bem-vindo. Bom dia, eu agradeço pela oportunidade de falar sobre segurança. Secretário, vamos começar falando das eleições. A gente teve, inclusive, um marco, né, nesse ano, que foi a não necessidade da realização da lei seca. A gente teve poucas ocorrências e um trabalho integrado das forças de segurança aqui do Paraná. Eu queria que o senhor fizesse um balanço, então, dessas eleições. As eleições demonstraram que o povo paranaense é um povo muito ordeiro. Então, nós não tivemos a necessidade da lei seca, né, já no primeiro turno. Conversamos bastante, o governador também muito sensibilizado com toda essa questão econômica, uma vez que os bares e restaurantes foram os que mais sofreram com a pandemia. Não fizemos a lei seca no primeiro turno e vimos que não era necessário também para o segundo turno. E no segundo turno também tivemos um dia muito tranquilo, tivemos 8 ocorrências em todo o estado, foram 4 em Londrina, 4 em Curitiba, nada muito grave. E as festividades também, nós não tivemos nenhum problema. Então, graças a Deus, em relação às eleições, a gente passou por isso e estamos prontos para a próxima ainda. Uhum. E, secretário, a gente tem dados muito positivos da segurança pública aqui do Paraná. Né? O Estado registrou queda e índices históricos, né? Redução de homicídios, de latrocínios. A gente tem também número maior de apreensões de drogas, de cumprimento de mandados também judiciais aqui no Paraná. É uma mudança e uma resposta a todas as políticas que foram implementadas nos últimos anos? Sim, o governador ele reformulou toda a segurança pública no estado do Paraná, como nós sabemos, né? Ele criou a Polícia Penal, que faz a custódia dos presos. Ele tirou os presos das delegacias. Ele emancipou o bombeiro militar. Ele fortaleceu a polícia científica, contratou mais policiais militares. E houve a integração entre as polícias, quer na área de inteligência, quer na área operacional. E graças a essa integração, nós temos, sim, esses dados que são muito significativos. O Paraná é o segundo estado do país com maior número de cumprimentos de mandado de prisão. Foram mais de 30 mil pessoas que estavam livres, que passarão a responder por seus atos depois do cumprimento. Passaram a responder. É uma média de 127 pessoas por dia que são encaminhadas pelas polícias que até então estavam impunes. O Paraná também reduziu, né, nos últimos 18 anos, é o menor número de roubos, né, no período, se comparando nos últimos 18 anos. A queda de homicídios também. O governador determinou que nós trabalhássemos de forma pontual com as polícias nos municípios onde havia o maior número de homicídios. Porque em 161 municípios do estado do Paraná, nós não tivemos nenhum homicídio esse ano. Em 91 também, nós tivemos apenas um homicídio. Então, nós atendemos todo o estado, obviamente, né? Mas focamos as nossas forças onde havia mais de 5 homicídios. E graças a toda essa integração, a gente está conseguindo reduzir também, como um número de 2019 para cá, é o menor número de homicídios no estado do Paraná. A gente tem uma situação muito sensível aqui no Paraná, é um desafio para as forças de segurança, que é a região da Tríplice Fronteira. A gente também tem um porto com uma grande movimentação. Isso torna isso muito sensível para estar no comando das forças de segurança, para as forças de segurança aqui, sim, do Estado. É um desafio maior, secretário? O senhor também atuou por muito tempo nas forças de segurança. Sim. Isso ajuda na elaboração de políticas públicas, na elaboração de medidas, inclusive nessa integração com as outras forças de segurança? Sim, o trabalho integrado é algo que não volta, né? É algo que a gente viu que dá certo e tem que ser mantido. E nós fortalecemos, sim, as nossas fronteiras, não só a fronteira com as divisas, e também o Porto de Paranaguá, né, que nós sabemos que o tráfego internacional ele flui por ali. Então, como foi dito, o Paraná é o segundo estado com maior número de apreensão de drogas. Uhum. É quase uma tonelada por dia que nós tiramos das nossas rodovias. Então, a gente tem trabalhado com muita inteligência, de forma integrada, com a Polícia Rodoviária Federal, com a Polícia Federal, as polícias do estado e do município também. Uhum. É importante a gente falar também, secretário, de um trabalho que é feito de mudança cultural e junto também à sociedade, dentro das forças de segurança, de uma forma como um todo, que é o programa de homem para homem, que
tem ali o objetivo de combater a violência contra a mulher. Eu queria que o senhor explicasse para a gente o que, que é exatamente esse programa e qual que é a expectativa, né, a longo prazo. Porque eu sei que as medidas começaram de forma mais recente, mas que é um trabalho muito caro para vocês. Sim. Nós percebemos a necessidade de tratar a violência contra a mulher separada dos dados normais. Se for para ver o número de homicídios como um todo, o Paraná está muito bem, né? Porque a gente está reduzindo muito e vamos reduzir ainda mais os homicídios. Mas percebemos que a violência contra a mulher, que o feminicídio, não vinha na mesma redução que nós gostaríamos que viesse. Então separamos, criamos o plano Mulher Segura, onde nós passamos pelo estado todo, nos municípios, onde havia maior índice de violência doméstica e de feminicídios, fazendo palestra para as mulheres, dando ciência a elas dos direitos, a questão do empoderamento feminino, enfim, todas as dicas necessárias para que as mulheres fizessem as denúncias. A prova disso é que no Paraná, o Paraná é um dos estados onde há o maior número de registros de violência doméstica. Ou seja, a mulher foi encorajada e ela está buscando o auxílio. E nós percebemos daí da necessidade de também ter uma fala para o homem, porque o homem está envolvido na questão da violência doméstica. Mas não tratá-lo somente como agressor, somente como a questão da marginalização da conduta masculina, e sim trazê-lo para conosco, né, a gente combater esse tipo de atitude de outros homens. Então nós estamos indo em empresas, estamos indo em escolas com meninos, estamos indo no exército, nas polícias, falando para os homens, e eles multiplicando tudo isso que nós estamos, toda essa campanha que nós estamos fazendo. Uhum. Nós já atendemos palestra para homens, começou recentemente. Nós já atendemos um público de mais de 8 mil homens, né, que ouviram as nossas palestras. Na questão da mulher, foram mais de 30 mil mulheres que ouviram as nossas palestras. E na situação da mulher, agora nós temos a visita obrigatória da Patrulha Maria da Penha. Então, toda ocorrência de violência doméstica, a Maria da Penha vai no dia seguinte para acompanhar o agressor e ver se a vítima está bem. Uhum. É uma mudança cultural, né, secretária? É um trabalho que precisa de um envolvimento de todos e principalmente da conscientização que todos nós fazemos parte desse problema, seja denunciando, seja combatendo essas atitudes que podem virar casos mais graves. Sim, isso é um absurdo, né? A gente está, né, nessa época falando sobre isso, né, quanta coisa evoluiu e não se admite mais isso, mas ainda existe, infelizmente. E por isso a gente está trabalhando também em muitas escolas, né? Muita palestra para meninos, para adolescentes, para meninas também, para que esse pessoal no futuro também, né, já não tenha mais essa cultura de que a violência doméstica ela é admitida e que o machão de cozinha realmente ele seja extinto, né, do nosso estado. Tá certo. Secretário, muitíssimo obrigada por ter vindo até aqui. As portas estão abertas também para que o senhor possa voltar sempre com dados muito positivos para a gente aqui. Eu que agradeço o período, né, o momento, para falar da segurança pública. Muito obrigada.